Eita, isso, viado. Aqui na Ponte Vanilla, viado. Caralho, que isso? Que isso? Que isso? Estão tirando nós? Que porra é essa? Que isso? Que isso? Que isso, mano? Tá maluco, que velho? Que isso? Tá ficando maluco, porra? Por que que você atirou em mim, cara? Por que que você atirou em mim, oficial? Por que esse oficial retardado atirou em mim, velho? Esse oficial tá maluco? Não, desce dessa porra aí, velho. Quem que atirou? Esse pedrinho. Não, desce abaixo ou não? Esse não, abaixo do caralho. Tô passando aqui, cara. Quem que atirou em você? Quem que atirou em você? Tá maluco, cara? Porra, vai se fuder, velho. Bora, bora, rapaziada. Relaxa, acabou. Eu tô abastecendo, tô vendo ali. Isso, cara, eu tomei muito tiro, mané. Eu não peguei arma pra ficar, eu tava com tudo, acabou. Eu. Fala aqui, gente. Tá. Se quiser pegar pra mim, irmão, a gente. Quebrou! Praça. Quebrou todo mundo! Mano, matei todo mundo, os caras deram tiro em mim, vai tomar no cu, irmão. Bora aí.